Desde que o primeiro par de inimigos se enfrentou no campo de batalha, o homem vem aprimorando suas habilidades bélicas. Através dos séculos, técnicas de combate passaram a incorporar filosofia e religião, intensificando o enfoque mental e promovendo paz interior. Conhecidas de modo geral como artes marciais, essas disciplinas continuam a forjar seres humanos como armas letais e a ensinar o que significa incorporar o verdadeiro espírito do guerreiro. Começando nossa relação no décimo lugar, uma arte marcial onde o tamanho não importa. O que vale é como se derruba o adversário. Then I go full speed without no concerns about get hurt or even get killed. No mundo brutal do jiu-jitsu brasileiro, é possível realmente que Davi vença Golias. Através do uso estratégico de equilíbrio e alavancagem, pode se concentrar nos pontos mais fracos do adversário, forçando-o a se submeter. In my career, I have over 460 fights and I'm still undefeated. I never refuse a fight with nobody in the matter of the honor. Um reconhecido campeão mundial da arte, Rickson Gracie, ensina o estilo em sua academia de Los Angeles. A variação brasileira do jiu-jitsu tem raízes na base tradicional japonesa de imobilizações e alavancas. Seu afastamento da disciplina original levou a uma ênfase maior das técnicas de golpe e luta no solo, como a chave de braço, a chave de perna e o estrangulamento. A disciplina nasceu na cidade do Rio de Janeiro, onde o pai de Gracie, Hélio, começou a aprimorar a arte japonesa no início da década de 20. Pequeno e fraco, Hélio aprendeu o jiu-jitsu tradicional, mas considerou suas técnicas ineficazes contra um adversário mais forte. Porque eu não inventei, entende? I didn't create jiu-jitsu. Jiu-jitsu has been around for more than 2,000 years. What I did was perfect this type of jiu-jitsu. O filho de Hélio nasceu numa família de lutadores com reputação de serem invencíveis. Aos 18 anos, pesando apenas 80 quilos, Gracie enfrentou um campeão chamado Zulu. Nobody believes when I come up in the ring, was just a kid and this guy like 240 pounds, huge guy. Then when I turned the thing around and win the fight, was a sensational. Depois de vencer Zulu no ringue, Gracie passou a treinar em tempo integral e a se preparar para competir contra os melhores artistas marciais do mundo. Todo ano, ele leva o estilo da família Gracie ao Japão e encontra outros estilos de arte marcial no ringue, num evento chamado Vale Tudo, ou seja, qualquer coisa é permitida. They love Vale Tudo because they can pretty much bring back the spirit of the old samurai style, two go in, one come out, regardless the rules. Ganhar aqui demonstra que as técnicas do jiu-jitsu brasileiro vencem outros estilos no ringue. Por provar que tamanho não é documento, o jiu-jitsu brasileiro entra no décimo lugar de nossa relação. Em nono lugar, uma arte marcial conhecida afetuosamente como a escola de nós duros. Cracked one time a horizontal shot to the head. I think I must have lost an IQ point on that one. Done.
Estes são aficionados de Kali, uma arte filipina que evoluiu por mais de 1000 anos a partir das lutas na selva. A arma comum, o bastão. Ela tem movimentos em alta velocidade e capazes de lascar ossos. E um golpe bem colocado pode causar um desastre. There's nothing that'll put you in the present like a stick buzzing by your head. No time for talk, no time for chatter. Just now. Estes são os irmãos Dog, um grupo do sul da Califórnia devotado à prática de Kali em extrema velocidade, em contato total. Mas seu objetivo máximo não é ganhar. Higher consciousness through harder contact. Only you are responsible for you. That's where the more powerful transformation lies. And so it's not for most people. Diferente de outras escolas de Kali que usam couraças completas no corpo, os únicos equipamentos destes atletas são o capacete e as luvas. That's it. Yes. You need to step out there with an understanding you are putting yourself online. It escalates a little, though. We had a guy whose kneecap was split in half. Oh, lots of broken hands, couple of broken ribs, some broken arms. It's pretty dangerous. O perigo aumenta com o tipo de arma escolhida. E Kali é uma das artes marciais mais intensas em termos de armas. Em Princeton, em Nova Jersey, o instrutor de Kali, Rick Tucci, treina seus alunos com antigas formas de armas, repletas de tradição. A person who does the Filipino martial arts or Kali has to be efficient in using various weapons, being able to adapt various weapons. For me, it's a very, very complete martial art, an effective martial art. O estilo de luta letal de Kali surgiu da feroz concorrência tribal. E com o tempo, expandiu-se para incluir luta de mãos limpas, combate com armas de lâmina, e até armas com projéteis. Embora o estilo incorpore mais de 50 armas diferentes, o bastão é o mais reconhecido. O rattan, que cresce nas Filipinas, é tratado a quente para ganhar dureza óssea. Variando em comprimento desde poucos centímetros a vários metros, os bastões são empregados num sistema sofisticado de ataques e defesas matemáticos. One of the things about the stick is the way it can move and be very deceptive. It is not really possible to block. The whole mindset of the higher level of the art is simply to hit whatever comes at you. Because if you are reactive, you cannot keep up with it. What we do when we fight at a gathering, it's the young males competing in a certain sense, but it is also about putting a place of personal power within yourself that you can call upon in the rest of your life. Yeah. Por sua mistura de ferocidade e técnica, o Kali entra em nono lugar de nossa relação. A seguir, uma arte marcial que fez sua estreia no exército de um jovem país. One thing I know for sure that nobody trains like Israel Army. Nice. Listen, I want you to spin so fast that your hair flies around. And you, it has to be like, remember we talked earlier about an explosion? I don't want it gradual. I don't want it to be. I want you just to fly. How I go to the weapon. Thumb is where? Esse sistema sem frivolidades é a arte marcial oficial do exército israelense e hoje é ensinado a agentes de polícia e tropas de elite em todo o mundo. So basically, it's my shoulder, it's my hips, it's my whole body versus his right thumb. This system was developed for real life danger without any rules, without any limitations. Tanto civis como policiais são atraídos ao Krav Maga por ele ter sido criado com o objetivo de impedir o avanço do inimigo. You're doing great. That's nice. Excellent. Keep going.
The seminar that we're doing today happens to be a handgun defense seminar. It's a 4-hour intensive course. I don't want you catching like this. Like this. Okay, you'll see why in a second. Let's go! As origens do Krav Maga remontam à Segunda Guerra Mundial, quando Litchfield, um refugiado da Tchecoslováquia, fugiu para a Palestina e aliou-se à luta para criar um Estado judeu. Como hábil lutador de luta livre e boxe, Litchfield começou a ensinar seus colegas soldados a lutar e sobreviver. The philosophy behind Krav Maga: finish the situation fast as you can. Try to stay alive, try to stay without injured. Make damage as much as you can. Disengage. Move out from there. Right here, right back, right here, right back. Don't drop your hands on the way back. We feel that as opposed to other systems and other arts, we can bring people to a much higher level in a shorter amount of time. Under stress, you can perform it because you don't have to think about it, it's already in you. Por sua habilidade para desmontar rapidamente as situações mais perigosas, o Krav Maga ocupa a 8ª colocação de nossa lista. A seguir, treinando a próxima geração para as Olimpíadas. E um samurai dos tempos modernos apela a um campo de força invisível. Among the samurai, they have an old saying: cry in the dojo, laugh on the battlefield. Estamos de volta com nossa relação das 10 maiores artes marciais. No 7º lugar, a arte marcial mais praticada no mundo e com bons motivos. We teach self-discipline and self-control. If you don't have all these aspects together, then you never will become a champion in life. Há mais de 1000 anos, guerreiros coreanos desenvolveram técnicas de autodefesa desarmada para complementar sua perícia com as armas. Mas no último século, a ocupação japonesa baniu seu estilo. Quando a Coreia foi finalmente libertada em 1945, mestres da arte marcial uniram as singulares escolas coreanas, ou kwans, num único esporte nacional que chamaram de taekwondo. E nas últimas 5 décadas, ele se tornou parte de um fenômeno mundial. Conhecido por seus chutes giratórios e potentes técnicas de mão, o taekwondo se traduz literalmente como o caminho da mão e do pé. Now, almost 200 countries learning taekwondo. More than 3,000 black belts in the world. O número de adeptos no mundo levou à inclusão do taekwondo na Olimpíada de 2000 em Sydney. Mestre Chong treinou a equipe norte-americana para a vitória. Agora seu objetivo é treinar a próxima geração de medalhistas de ouro. We got 5 kids going to the junior nationals this time in Tampa, Florida, from our school here. O treino exige o aprendizado de técnicas graciosas e poderosas para chutar, socar e bloquear, praticadas em locais tradicionais conhecidos como Yun. Story so go, just a simple front snap kick, side kick, crank side kick, now back spinning hook kick, lot of double kick, lot of growing kicking technique. Os alunos devem se tornar peritos em uma curta sequência de ataques e contra-ataques. Fighting your classmates or fighting in a tournament, you're going to be used to that type of situation. And when you're actually encountered by somebody who wants to physically harm you, your mind will just click into that fighting mode and you'll be ready. Tampa, na Flórida, abriga o Junior Nationals deste ano, uma competição classificatória para a equipe nacional. Os competidores preparam-se para as suas lutas. Terão apenas 3 rounds para tentar fazer mais pontos que o adversário. The way you make a point is to kick above the torso, hang the chest protector, or to the face, which are both 1 point.
Lutas de Taekwondo são vencidas com estratégia e oportunidade. It's an aggressive sport. It's also very technical. It's kind of like chess. You can't just go out there and fight and expect to win. Um aluno de Mestre Chong chegou às quartas de final. Illegal blows would be a punch to the face, would be a kick to anywhere below the belt level, or a sweep. Those would make you have a half point deduction. No fim, a equipe do Mestre Chong é vencida. Mas por mais que esta arte tenha se tornado representante de competição e vitória, ainda há uma vida de aprendizado aguardando os alunos do Taekwondo. Por dar o primeiro chute na arte marcial mais inventiva do mundo, o Taekwondo ocupa o sétimo lugar de nossa relação. A seguir... Mestres deste estilo de luta podem apelar a um campo de força invisível. We're trying to become one with the rhythm and the energy of the universe. And this is where we get our power. No centro de Los Angeles, há uma academia tradicional, ou dojo, dedicada à antiga arte do Aikido, que significa o caminho da harmonia com a força da vida. O reverendo Kensho Furuya, um sacerdote zen budista, ensina Aikido em sua forma mais pura. The ideals that I try to instill in my students are the same ideals that the samurai have, because I follow the same method of training as the warrior long time ago with my students. Durante centenas de anos, comandantes japoneses forjaram exércitos de guerreiros chamados samurai. Além de serem espadachins extremamente hábeis, desenvolveram uma base espiritual para apoiar os métodos de combate. After 1600, during an age of peace, martial arts began to develop in a more spiritual and a more intellectual way. And many of the great swordsmen and warriors during this period founded what we know as martial arts today. No início do século XX, um mestre chamado Ueshiba começou a solidificar o equilíbrio entre técnicas de combate e espiritualidade e chamou esta nova arte zen de Aikido. It develops one sense of spacing and timing with your opponent, so that you're always out of range of his attack. Os alunos aprendem a absorver as forças do golpe e a redirecioná-lo de modo eficiente. It always moves in a way not to collide or overcome the opponent's force, but to move with the opponent's force out of the range of fire. O fato de ser arte defensiva não significa que o Aikido não possa ser usado também para um contra-ataque. Aikido has some striking technique, but no kicks. We use many types of throwing technique and joint techniques. Furuya também treina seus alunos nas antigas técnicas dos samurais com a espada. Iaido is the art of drawing, cutting, and returning the blade to the scabbard. There's very, very strict rules of protocol, of conduct, of codes of behavior and honor, which they also have to follow. This is an essential part of the training to develop the proper mental attitude, the proper mental focus, and to refine one's spirit so they can throw themselves into their training. Among the samurai, they have an old saying, cry in the dojo, laugh on the battlefield. So the hardest work is done in the dojo, on the mat, in practice.
As I present the whole art to my students, hopefully they can use what I'm teaching them for their own fulfillment, not just to become a strong fighter, but to develop themselves as a human being too. So as my Zen master said, as a teacher, we're just stepping stones for our students. Por manter vivo o espírito dos samurais, o Aikido ocupa o sexto lugar de nossa relação. Artes marciais do mundo. No quinto lugar, uma arte marcial que torna o corpo insensível à dor. Rod Sakarnoski é o criador de uma arte marcial conhecida como Jukokai, uma forma única que engloba componentes da tradição de Okinawa, no Japão e da China. I am recognized in Okinawa and Japan as a Sokei. A Sokei is a head founder. So I am an accredited head founder of my own system at the rank of 10th degree black belt. Quando Sakarnoski era um jovem fuzileiro e servia em Okinawa, ele encontrou não um, mas vários mestres e especializou-se em diferentes formas de arte japonesa. Depois de conquistar seu respeito, eles o ensinaram sobre um poder interior notável. It's something that you can't see. It reminds me of electricity. You can't see electricity in a wall socket, but you could put your finger in there and you'll know it's there and it's very real. It's the same thing with ki. When he's ready, he's going to drop his hands and start keying up. The idea of training the mind and the body and the breath to such a point as to where you not only learn to overcome fear, but you have total control of your body, which enables you to take a blow that would literally kill the average person. A capacidade de ser imune ao impacto de um golpe é o fundamento da nova técnica de Sakarnoski. Mas aprender a absorver estes golpes potencialmente mutilantes é mais do que simples controle da mente sobre a matéria. Always focus out. Now you notice I didn't tension. The focus comes from the breathing itself. Duas vezes por ano, os faixas pretas de Sakarnoski de todo o país fazem uma peregrinação para treinar com ele em Point Sebago, no Maine. Durante dois dias de treinos ininterruptos, eles aprimoram antigas habilidades e aprendem novas. Exercícios de respiração diminuíram os batimentos cardíacos deste aluno e relaxaram sua mente. Agora ele está pronto para levar um golpe. This is not magic, it's something that you can develop in yourself with good instruction. And it works. All I can say is it works. Sean McGregor, uma das duas únicas mulheres faixa preta em combate aqui, prepara-se para levar um chute. When you kick, don't hold back, because if you hold back, then what you're doing is you're not teaching her to do her combat ki proper. Fair enough? Okay. Drilling as hard as you can, drill him in the chest. So now we're going to have heart, Adam's apple, and testicles, rapid duty, like you have three opponents coming on you. Golpes como estes poderiam lesar órgãos internos, provocar paralisia ou até a morte, mas com o conhecimento do combate aqui, estes alunos estão seguros. We've never had an injury in 40 years. And that's taking the world's strongest wrestlers, boxers, karate men, it doesn't matter who they are. Absorver quatro socos de uma vez é uma demonstração arriscada, mesmo para Steve Tilson, um veterano de 8 anos no combate ki. Yeah! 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 Thank you, guys. Light years above what you learn in any other martial art. Just think, if you could walk through anybody's punch and kick without getting injured and put that person down and finish your techniques in a matter of a second or two, gives you a big advantage over normal martial artists. Por desenvolver o poder de absorver golpes massacrantes, o Jukokai entra na nossa lista como número 5. A seguir, em nossa relação, a arte japonesa do ataque surpresa. Flashy stuff isn't the stuff that works. It's the stuff you can't see. Yeah!
Através da história, os ninjas, antes uma sociedade secreta de guerreiros japoneses, têm sido temidos e reverenciados por suas lendárias habilidades. Num dojo junto a Tóquio, Mark Lithgow estuda há 12 anos, sob a tutela de Masaki Hatsumi, um ninja de 34ª geração. So if you have the bow, if you don't have the bow, it's all the same. After being here for 2 years, I just realized there was so much depth to the art that I just looked on the calendar one day and realized I haven't learned anything. I better stay a little longer. And I just never even thought about going home. It's similar to religion. As a person, you have to protect certain things, and that's the fundamental premise of ninjutsu. Skill, law, and heart, these are the things to protect. Mesmo não sendo uma religião, tecnicamente, o ninjutsu é semelhante a muitas fés orientais, com ênfase na perda do eu ou ego. What we're taught is to try to become zero. Don't be strong, don't be weak. And you should not even be yourself in a fight. You are responding to what the opponent does. Há mil anos, centenas de clãs de ninjas viviam nas montanhas do Japão. Banidos da sociedade, tornaram-se uma seita de guerreiros. Eles praticavam técnicas de guerrilha e as lendas atribuíram poderes sobre-humanos aos ardilosos ninjas. Imagine this warlord holed up in his castle. But then he hears that the enemy can turn into animals, or they can fly, or they can just appear in a puff of smoke. He's going to be scared. Como um dos últimos verdadeiros mestres da arte, o Dr. Hatsumi dedicou-se a manter vivo o ninjutsu. E sua essência, o emprego de armas adaptadas, ainda desempenha papel importante. We're trying to build this feeling in our bodies that anything can be used as a weapon. We might have our street weapons, our long and short sword maybe, and maybe a knife. But then for certain battlefield situations, you might want a smashing weapon rather than a cutting weapon. E quando os praticantes alcançam um alto nível de equilíbrio nos domínios físico e espiritual, desenvolvem a capacidade de pressentir um ataque antes que aconteça. Os mestres chamam a isso de sexto sentido. É o clímax de 10 anos de treinamento. O que um dia foi trilha para o campo de batalha, agora é uma estrada para a cultura, enquanto se forja a próxima geração de ninjas. Por trazer à luz técnicas notáveis dos Guerreiros das Sombras, o ninjutsu ocupa o quarto lugar de nossa relação. Bem-vindos! Estamos relacionando as 10 maiores artes marciais até o número 1. A número 3 de nossa lista vem das selvas do Sudeste Asiático. In Thailand, it's as popular as putting basketball, baseball, and football all in one sport. O Muay Thai Kickboxing está nocauteando os fãs. Eles se reúnem em Bangkok e Las Vegas para assistir a lutas que fazem o boxe profissional parecer inofensivo. You have somebody in front of you that's trying to hit you with 8 weapons, elbows, knees, kicks, punches. He's a professional martial artist. His goal is to destroy you. Com seu cinturão de peso médio em disputa, Alex Gong, o campeão norte-americano de Muay Thai Kickboxing, mais uma vez está sob os holofotes. My professional Muay Thai record is 25-2, with 16 knockouts. Nos últimos 6 anos, Gong ensinou Muay Thai Kickboxing em sua escola em São Francisco. When his shoulder doesn't get out here on the outside, his chin is in your range. I carry a lot.
on my shoulders, you know. A lot of people are counting on me, you know, to be the American that does real Thai style. You know, if I lose, it's kind of like the whole camp loses. E quando não está ensinando, ele está treinando. I train twice a day. The afternoon training session is the killer session. As raízes do Muay Thai remontam às tribos de guerreiros das selvas da Tailândia. No último século, ele migrou para as cidades e tornou-se passatempo nacional. You can't hit the groin, you can't hit certain joints. You can elbow pretty much everywhere except for the back of the head. When someone falls on the ground, you're not allowed to attack them as they fall. Pretty much everything else is a go. It's not boxed in like a lot of martial arts that you see traditionally. There's not forms, there's no belts. You actually focus on what's most important: movement, balance, timing. And those are the true elements of real fighting. São anos de exercícios para preparar o corpo para este nível de aflição. We use Thai pads, leather pads that can handle heavy impact. The kicking is done with the shin. So these pads are designed to be held by trainers on the forearms. Antes de sua próxima luta, Gong e seus treinadores fazem uma peregrinação até um templo tailandês. I wrote out a prayer of goodwill that I hope that I have the strength and courage to be my best. I brought this to the monks to bless it and to give me their goodwill, so I have more strength to draw upon when I'm in the ring. Las Vegas, em Nevada, é a capital mundial da luta. Na noite anterior à luta na pesagem, Gong tem a primeira visão de seu adversário, Duane Ludwig, de 22 anos. Mesmo sem ter a experiência de Gong no ringue, Ludwig pode ter uma chance. Duane's biggest strength would be his hunger. This is his big shot. He can be world champion if he beats me. That walk from the dressing room to the ring is kind of scary. That's the only time I really get nervous. Alex F. 14 Gong. That focus is scary. Oh. Alex F. 14 Gong. Every time he attacks, I want to be the one that finishes the attack. Now I'm going to win scrimmage by scrimmage by scrimmage. You're wearing boxing gloves, but other than that, it's bone-to-bone contact. Your shin develops itself like a baseball bat on most of these guys. And when they're striking to the body, these strikes are devastating. It's bone on bone. Como desafiante, Ludwig lutou com paixão. Mas sem um nocaute, dependerá dos juízes decidir a vitória. De volta à sua escola em Fairtex Camp, em São Francisco, Alex Gong reassume seu programa de preparo e treinamento. Ele sabe que é apenas questão de tempo para voltar a defender seu título. Por seu chute inicial no circuito de luta internacional, o Muay Thai Kickboxing está no terceiro lugar da lista. A seguir, no segundo lugar, pode parecer um castigo, mas esta violência pode ampliar a garantia de vida. Dancing is very good for your health. Okinawa fica numa cadeia de ilhas tropicais no mar oriental da China. Faz parte oficialmente do Japão, mas desenvolveu cultura e arte marcial exclusivamente suas. Este é o ilustre berço do Karate. Karate ni sentenashi. It's a Japanese very important program. What you mean? It's a first time is defense. Then offense is important. O sensei Tetsujiro Hokama é faixa preta de nono grau em Goju Ryu de Okinawa, um dos quatro principais estilos de karatê. Ele baseia-se no conceito chinês de yin e yang. O corpo e a mente devem ser treinados no espírito de humildade. A
Assim, em momentos críticos, eles podem ser absolutamente dedicados à causa da justiça. O próprio Rocama sofreu nas mãos de seu professor o mesmo que faz seus alunos passarem. O grandfather disse, não, ele disse para mim, mas minha mãe, não. Because every time is you know and the punch training, then is sometimes is cutting, then in cut is very I like it. A base do karatê de Okinawa é a batalha entre a mente, o corpo e o espírito. O objetivo final é encontrar o equilíbrio entre os três e obter uma concentração poderosa. Only technique, one, speed, nothing, and very bad. Three ways, same, one route is very important. Karate literalmente significa o caminho das mãos vazias. Seus golpes curtos, rápidos e contra-ataques compostos com precisão eram empregados pelos habitantes para repelir ataques dos vizinhos de além-mar. Despojados de armas por seus atacantes, ferramentas agrícolas comuns tornaram-se armas mortais. Hoje, enquanto as crianças norte-americanas aprendem a manusear um bastão e apanhar uma bola, as crianças de Okinawa aprendem um sistema antigo de chutes e socos para entender disciplina. E vale a pena começar jovem. Os okinawanos tornaram-se mundialmente famosos por sua longevidade. Tradicional karate é o mais importante, não? Traditional is the culture, eh? Culture is the area digging, you know? Why? Now many computer they are make, but big. Por recrutar o passado para prolongar o futuro, o karatê entra no segundo lugar de. Agora chegou a hora de revelar nosso estilo final de luta na relação das 10 mais. Ela já foi chamada a avó de todas as artes marciais. Shaolin Temple Martial Arts is the traditional one, is the original one. Há 1500 anos, monges budistas praticam o Kung Fu no templo de Shaolin, no sul da China. Segundo a lenda, Bodhidharma, um yogi hindu viajante, introduziu os monges de Shaolin no budismo. A fim de suportar as longas meditações budistas e para aumentar a força física, os monges aprenderam a desenvolver sua energia interna chamada qi. Durante centenas de anos, os monges sobreviveram em vida solitária nas montanhas, enquanto o templo servia de refúgio para guerreiros extenuados das batalhas que protegiam os monges contra bárbaros saqueadores. Até que os monges combinaram suas práticas do Qi com as técnicas de luta dos guerreiros e nasceu o Kung Fu de Shaolin. Kung Fu connects your mental, your physical, your spiritual. Everything you do is Chambrism. Xi Yanmin, um monge de 34ª geração, passou 17 anos no templo Shaolin, na China. Ele viveu e treinou como monge guerreiro e aprendeu lições de vida que o iniciaram na antiga Irmandade. I want to bring the real tradition to America, to the world. I truly believe our Shaolin Temple martial arts can help a lot of people. Agora um Sifu, a palavra em mandarim para mestre, Xi Yanmin viajou para Nova York para difundir os ensinamentos de budismo e Kung Fu e construiu o templo Shaolin dos Estados Unidos. New York is the capital of the world. The people come from all over the world. I have more opportunity to express Shaolin Temple martial arts, to express Shaolin Temple Chambrism. Para seus alunos, é uma rara oportunidade de treinar com um verdadeiro monge Shaolin.
when I walked into the temple, Sifu had such a presence. It was incredible to believe that there was a Shaolin monk teaching here. Like Pavarotti is teaching opera, why would you go anywhere else? It doesn't make sense. Nos cinco primeiros anos de treinamento, os alunos de Xi Yanmin aprendem cinco formas animais, 30 posições e mais de 50 armas, os fundamentos do Kung Fu. If you understand what is Kung Fu, it's supposed to be soft as cotton, hard as steel. Fortalecer tanto o espírito como o corpo permite aos mestres de Shaolin realizarem uma disciplina Kung Fu única, chamada Qi Gong de Ferro. It to me, very simple. Because I have been practicing martial arts for 32 years. I have enough qi to do those kind of things. Easy, just like, hi, hello, nothing to me. Kung Fu is hard work. Kung Fu about confidence. Kung Fu all about be yourself, understanding, respect, challenge yourself, and help yourself. Help others. Por dar o dom do budismo Shan e inspirar o mundo com seu estilo de luta comprovado, o Kung Fu de Shaolin assume o primeiro lugar de nossas 10 maiores artes marciais. Amitabha! Amitabha!